Soja, milho e feijão. Estes são os destaques da super safra 2016-2017, que deve fechar o ciclo com um aumento de quase 28% na produção, se comparada à safra anterior. O clima, o aumento das áreas plantadas e o crescimento da produtividade são os principais responsáveis pelos resultados positivos. Como já havia condições climáticas favoráveis, o produtor, que já usa um bom pacote tecnológico, principalmente na soja e em grande parte do milho nas regiões produtoras, ele plantou na época ideal, com semente de qualidade, com a adubação necessária. E com as condições climáticas ao longo do ciclo, isso refletiu que a cultura pôde expressar o seu melhor potencial. A safra que começou em outubro do ano passado. E vai até setembro desse ano, vai ser a maior da história. A expectativa do governo é que a produção ultrapasse as 238 milhões de toneladas. E o crescimento da agricultura estimula também muitos outros setores da economia. Nas regiões produtoras, essa essa produção tem que ser transportada, tem que ser levada até os portos, tem a própria economia local das cidades que são exclusivamente agrícolas. Enfim, é de modo geral até a cadeia indiretamente ela e a própria venda de máquinas no futuro, tudo isso é reflexo é, do bom desenvolvimento da, da agricultura como um todo. Soja e milho representam quase 90% dos grãos colhidos no Brasil. A produção da soja deve subir 19,5% em comparação à safra passada e chegar a 114 milhões de toneladas. Já para o milho, a expectativa é que ultrapasse os 97 milhões de toneladas, crescimento superior a 46%. Nessa safra, o crescimento da colheita de feijão também anima produtores. Na primeira colheita do ano, a produção ultrapassou 1,39 milhão de toneladas, 34,3% a mais do que em 2015 e 2016. No total de safras do ano, a estimativa é que o Brasil produza quase 3 milhões e meio de toneladas. E se a expectativa para essa safra é muito boa, para a próxima chega a ser maior com a expansão do crédito disponibilizado ao produtor. No Plano Safra 2017/2018, mais de 188 bilhões estarão à disposição dos agricultores para investir em tecnologia, custeio e comercialização.